Boa noite, família. Boa noite. E aí, prontos para mais um dia? Bom, eu e a Nanica passamos aqui na barra, próximo ao trabalho dela, que ela não gosta muito. E hoje é sexta-feira e, como vocês sabem, sexta-feira é dia da gente botar o pé na estrada, né? Amanhã tem uma apresentação na escola da Gabi, Dia dos Pais. E nós vamos sair daqui em direção a Mangaratiba. Nós vamos sair daqui em direção a Campo Grande. E aí... Nós vamos sair daqui em direção a Mangaratiba, que é caminho da escola da Gabi. Vamos parar no posto, dormir lá. Eu vou pra essa festa que vai ter amanhã, pra essa apresentação. Depois eu pego o Nanico no posto e... Aí nós vamos finalmente pra Mangaratiba, pra passar o restante do sábado e o domingo lá. Pronto? Tá tudo trancado? Falta o quê? Mimi? Chegamos aqui, família. Posto Palmares, na Avenida Brasil. Estacionamos o Nanico aqui, com o carrinho aqui do lado. E é isso, aqui a gente vai passar a noite. Agora são 1h já. Vou tirar um cochilo até umas 7h30, pra eu levantar, tomar meu banho e ir lá pegar a pequena. Então vamos lá, deitar e dormir. Já jantei mesmo? Vamos só tirar aquela soneca. Mentira! Bob! Eu acho que o Bob pegou um chiclete ali pra comer. E ele não tá obedecendo ela. Ele não vem quando ela chama. The next day. Bom dia, família. Então, acordamos aqui no posto. É, já tomei meu banho. Mais uma vez, uma noite tranquila, graças a Deus. São 8 horas, pegar a Gabi 8h30. Daqui pra lá são 10 minutos daqui pra casa dela. A Nanica tá fazendo aqui um café. Depois tá muito feio. Tá todo cinza mesmo, legal. Cara, vamos ver se vai dar bom. Vocês não têm noção do quanto ventou durante a noite. Ventou? Estava acordada vendo o trailer balançando. Não vi nada, não vi trailer balançar, não vi nada. Então é isso. Vamos lá. Tá o posto, nós dormimos. Ele e o Nanico. Avenida Brasil, cá atrás. Olha como isso é movimentado. E essa ainda é uma parte dela que tem menos trânsito. Isso aí, gente. Festinha da Gabi acabou. Gabi não, a festa é minha, tá? Festa do Dia dos Pais terminou. E agora nós vamos partir pra deixar a Gabizinha em casa. Primeiro ela vai ver o Bob's. Quer ver o Bob's? Então tá bom. Isso, família. A vizinha entregue. Vamos voltar lá pro posto agora pra gente pegar lá o Nanico e a Nanica. Vamos partir, que o sol tá querendo abrir. De repente amanhã dá um solzinho bacana.
já. Chegamos aqui, esse meu amigo que tá aqui é o Hulk. Funcionamentozinho aí. Isso aí. Precisando, estamos aqui sempre juntos, entendeu? Ajudando os amigos. É isso, então a indicação aqui já é pra de um amigo nosso que já teve aqui, que é o Alex do De Repente Estrada. Ele indicou o estacionamento, que já ficou o estacionamento do amigo. E nós vamos ficar aqui com o nosso amigo isso. Hulk aqui, passar a noite. Pô, obrigado aí pelo apoio, Hulk. Valeu mesmo. Que alegria. Valeu. Vamos curtir, vamos conhecer. Isso. O nosso Nanico tá estacionado aqui atrás, tá ali? Tem o bichinho ali. Aquela moça bonita tá lá já desengatando o trailer. E tamo aqui, gente. Ainda não deu pra explorar a área, não. Mas parece ser um lugar super tranquilo. Ali atrás tem uma avenida que vem direto da BR. Pô, tem um quiosquezinho, tá rolando ali um pagodezinho. Bacana. Depois a gente vai tomar aquele gelinho que vocês sabem que eu gosto de tomar ali. O que você tá fazendo comigo? O que eu tô fazendo com você? Tô mostrando como você é bonita. Bela. É, bonitinha. É isso, rapaziada. Ah, agora estamos ancorados. Nanica vai botar o carrão no lugar. Vamos ver se ela é boa de direção. Que é isso que eu quero ver. Ai meu Deus, tô com medo de ficar a pé. O que foi? Câmbio do carro, quando a gente tava manobrando aqui, deu uma esquentada. Aqui foi meio puxado pra colocar. Aquele problema que deu lá em Búzios já. Então agora a gente já tá ancorado, o Nanico já tá aqui. Já arrumamos ele direitinho. A gente vai dar um pulo ali na praia para dar uma olhadinha como é que é a praia, né? Vamos te conhecer aqui. Que bonita! I don't wanna fall for you, oh no. But you make it so hard. Watching you dance all night, baby. It's making me fall hard. Trying to take a deep breath, but I just can't control my lungs. Ooh, trying to hide my cold sweat, but I just keep on talking in tongues. Olha, gente, muito bacana, hein? Praiazinha bem tranquila. Pescadores, olha aqui. Se eu falar, dizem que é mentira. Olha como a moça aqui pescou. Tá, esse tá saindo cheio. Já tem pra semana inteira, olha lá. Viu que bacana? Caramba, gente, areia fininha, limpíssima, que delícia! Olha, muito bom isso aqui. Idiota. Olha, finzinho de tarde bonito, não tem aquele pôr do sol, mas é muito gostosinho, a praiazinha calma, os barquinhos. Um cheirinho de churrasco tá vindo aqui. Essa parte que o Babi não gosta, né? Tomar um banho. A água não é com ele. E ali nós temos o pessoalzinho fazendo aquele churrasco. Gente, olha a felicidade de uma cadela, quer dizer, de um cachorro.
Alguém cansou, né? Cansei. E aí, amor? Qual o seu sentimento de estar assim aqui de agora? De canela não. De cocanha mordido. Um lugar bacana. Já gostei da paisagem. Já corri, já fiquei tonta, quase caí. Tem gente ali fazendo um churrasco cheirinho, tá vindo aqui, tá bonzão. É... um mar infinito aqui pra gente. É isso, gente. O que nós queremos transmitir pra vocês é tudo isso. O que é possível fazer com tão pouco, né? Até agora nós gastamos aqui só o gás. Só o GNV. Nem pedágio tem pra cá. Curte aí, compartilha. Compartilha com seus amigos, gente. Vamos fazer um canal... crescer. Quando você curte, você compartilha, você ajuda a gente a estar continuando a mostrar esses paraísos aí. Vamos lá? Vamos lá pra cima? Dá uma olhada nas imagens. Bom, gente, por hoje a gente vai ficar por aqui. Esse é o nosso vídeo do dia. Obrigado pela companhia e até a próxima. Boa noite e até amanhã. Essa semana a gente escutei uma coisa que eu achei muito legal. Um dia, seus filhos vão pedir para você contar uma história. E nesse dia, você pode escolher. Ou você inventa uma, ou você usa a memória. Meu coração, viu?